Aí galera, chegamos aqui nas 3 cachoeiras. Olha que bonito aí, ó. Água limpinha, clarinha. É, rapaz. Bom dia. Tudo bom aí, amigão? Bom dia, meu querido. Beleza aí? É, tudo bem. Coisa boa aí. Isso. Tudo bem. Vai cair aí não, hein? Caixa 5, borboleta, pastel claro, pastel claro, pastel. Todo mundo se vira aqui, 3 cachoeiras. Hã? Isso. A água tá limpinha, hein, rapaz? Eu não acredito que o cara vai acertar ali. Essa água deve estar gelada. Você quer tomar banho? Tem uma pedra que você entra e não sai mais ali. É, ali. Perigo, já tá falando ali. Eu não entro ali, não entro ali. Olha lá, vocês estão indo banho lá, cara. Ah, não, tem que estar com muita coragem. Olha, se você quiser ir, olha lá, chegando a jardineira aí, ó. Tem que respeitar o aviso, né, cara? Quando eu tiver com a carteira, eu vou trazer a Chiquinha e as crianças aqui de carro. Não ia ração. Nossa Senhora. Água fria. Meu amigo, essa água aí não tá fria, não? Hein? Vocês estão com muita coragem, cara. Hein? Deixa eu até ver aqui. Dá licença. Nossa Senhora. Água clarinha, rapaz. Olha que bonito, hein? Bonito, hein? Dá até pra beber, né, cara? Vai, cara. Você foi e chegou. Olha a cor da água, ó. Limpinha. Seca. Aí, ó. A água tá limpinha. Tem gente tomando banho aqui, rapaz. Tá maluco, rapaz? Mulher ali, andando ali. Água. Ó. Aí, Carol, Júlia, ainda vou trazer vocês aqui, hein? Vocês tomar banho aqui, ó. Água limpinha, ó. Coisa linda. Aí tem um poção aí, olha lá. Proibido tomar banho nesse local, porque aí tem perigo. Vai fazer força, não? Cara, ali tem um buraco que você entra e você não sai mais. Vem? Vem? Tem um buraco ali. Não, tem gente que ignora o aviso, né? Hã? A gente ignora o aviso ali. É mesmo? O Igor já tomou banho aqui, né? Aqui. Calor danado. Aqui, ó. Olha o lugar bom de ficar ali, ó. Ali, ó. Quê? Lugar bom de ficar lindo. Não, eu vou trazer ainda, quando eu tirar a carteira lá, aí eu renovar minha carteira, eu vou vir de carro aqui. Vou. E aquele pessoal lá tomando banho lá, que maluquice, hein, rapaz? Tem que tá com muito desejo de tomar banho, hein? É isso aí, ó. É? Eu não tomo banho, tá maluco, rapaz? Aí, cheio de turista, né? Todo mundo aí, cheio de turista aí. Aqui é foi corajoso. O Igor é corajoso. Eu tô com frio do caramba. E lá. Nossa. Vou ter que filmar de novo. O Igor até caiu no chão. Vou lá, vou dar aquele cá pular de novo. Vou filmar aqui. Vem cá. Ei. Cara. Cara corajoso, hein? Dá outro dessa aí. Gravou, né? Ué, gravou. Gravou mesmo. Dá outro pra eu filmar direito, eu peguei mal. Ei?
Ei! Rapaz, você não trouxe toalha? Nossa senhora! Rapaz! Bum. Vai ser bobo, cara! Isso! Rapaz, não tem toalha não! Não tem toalha não! Toalha! Você tá doido pra entrar, hein? Toalha? Hein? Tá doido? É? Pô, tá caminhando, cara. Faz pra toalha. Vem, Moby. Vem. Caramba! Ô, cara, aquela foi legal, hein? Eu pedi pra ele pular de novo, vim pegar ele de novo. É, daquele jeitinho. O cara gordão fica ensinando, tá vendo? É? Tá doido? É, rapaz. Tá doido. Aí, ô rapaz! Ô Penedo! Ô Igor, isso aí tá gelado, rapaz. Hein? Não acredito que você vai por aí, ó. Mais uma vez, vai. Pera aí, eu quero ver. Aqui é melhor. Ó, onde eles estão ali é mais fundo. Lá tem pedra lá, rapaz. Experiência. Tem que pular e levantar, hein? Experiência. Aí, o seu Igor vai, hein? Vai pular agora, hein? Pula de uma vez, só. Vai, Gilson, olha lá. Toma coragem, rapaz. Toma coragem. Assim não, Zé. Por direito. Por direitinho. Vamos gelado, cara. Tá gelado? Tá gelado? Caramba, gelado. Nossa, gelada. Ó. Meu Deus. Gelado. Meu Deus! Meu Deus! Ó, agora fica, cara! Você já pulou, rapaz! Aí, ó. Ah, gostou. Agora gostou. Rapaz, Vai você, Gil. rapaz. Vai, Gil. Tá maluco. Vai lá, rapaz. Tá maluco? É? Nada, é ruim. É Superman. Não. Mas o povo se acostuma, rapaz. Não é nada. Tá tudo ruim, pô. Tá fria? Meu Deus. Hein? Meu Deus. Ó, Valendo, dá outro daqui. Você pode, se você tinha que filmar aquela piscina que deu lá. Eu fui pular de novo. Caramba! Eu fui. Não, ele vai dar outro ali, eu vou pegar ele de novo. Eu imitei ele, eu não fui. Mas eu não vai vir. É? Não é mole não, hein? Olha lá, olha o sol. Aí, ó. Tá vendo? Vai, Dani, no sol. Levei no sol. Ê, gracinha. Que coisa linda. Hein? Ê, boneca. Essa é uma bonequinha, hein? É a boneca, hein? Posso pegar ela? Posso filmar ela? Posso filmar ela? Pode. Mostrar pra minha filha. Ô, gatinha. Como é que você chama? Como é que você chama? Hein? Tirar foto. Tirar foto? Não, como é que você chama? É a Ayla. Ayla. Ô, Ayla, você é muito linda, é uma princesa. Uma bonequinha. Tirando foto, filha. Quantos aninhos tem? 2 aninhos. Deus te abençoe, meu amor. Ó, coisa mais linda. É, patrão, dá outra daquela, dá daquela. Gostou do salto da rã. É. Olha o pezinho, olha que botar o pé aí, ai. Já entrou? Olha lá, aí ó. Como é que ela não quer ficar isso? Aí ela quer ficar.
Nossa. Aí. Busão da alegria. Busão da alegria. É, rapaz. Aqui a gente vai, né? A gente sobe lá pra cima, assim. Vamos lá ver, né? Vamos deixar. Tem que pegar meu peixe lá. Não, vamos subir rapidinho, pô, Zé. Ei! Vamos lá. Aí, ó. Busão da alegria. Olha lá. Vai. Olha lá, busão da alegria, lá. É o mais bonito. Isso. Olha lá, já saturou. Mais, ó. Olha lá, já saturou. Aí, galera. Gozada Teto Doce. Nós dentro de Penedo aqui. No meio da mata aqui. Todo mundo com fome. Nós dentro de Penedo, um lugar muito bonito. Muito lugar bonito, né? Passeio em Penedo, o bilheteiro da Liberdade.